E um viajamasto a ti um caso com o ministro Otmar Oudibera gana em corte. Se trata de caso contra Francis Dijkhoff, que andeia Biden aire de programa de rádio local, mencionando que ele prueba que o mandatário lo apaga sicário para a mata de defunto Puncho Castro. E esse sicário aqui lo está detenido em Kia. Durante o tratamento de caso, o juiz escuta Dijkhoff e também o ministro Otmar Oudibera. Depois, adicta veredicto que está a favor do senhor Oudibera. Em que caso, Mestre Bindilanti, abogado, manda uma carta para o senhor Dijkhoff para por rectificar de acusação inválida contra o senhor Oudibera, pero a ninguém de Hasesaki. Eu mando uma carta para o senhor Dijkhoff para rectificar. Ele da Casaco e não estava rectificar. Al contrário, ele repetiu sua acusação. Por lo menos quatro viajas, minha entrega e prueba na juez que ele repetiu sua acusação. E casa Bindilanti, juez escuta o senhor, escuta nos bandas, dos bandas de Sr. Otmar Oudibera, mas também banda de Sr. Dijkhoff, e juez chega e dita, abema intra de sua sentença. A sentença está visa que esta raia que o senhor Dijkhoff não aprova nada de lo que esta visa não tem nem, quando chama holandês, begin van bewijs, nem um começo de prueba para o qual esta visa, e PC esta vai, ela dita que o senhor Dijkhoff me se rectificar, lo qual que ela visa, que não está quase verdade. E ela avisa também que esta raia como que o senhor Dijkhoff avisa de, durante o tratamento de caso em corte que ele não estava rectificar, ela avisa que vários viajam na juiz, mas não estava rectificar, que esta raia, o motivo é que está necessário para pôr um duansom, um boot, vamos pôr assim aqui, que o mestre paga, 1.000 florins por dia se não rectificar, tem um máximo de 1.000.000 florins. Isso está estranho de um caso de maneira saque, porque normalmente a juiz não está pondo isso na alto, pero como que a pessoa diz a juiz que não está fazendo assim, a juiz diz que depois de um mês para pôr um máximo de 1.000.000 florins. Também, a juiz dicta que depois de sentença, dentro de 72 horas que o senhor Dijkhoff tem um bônus em sua mão, ele mesmo rectifica sua acusação inválida via de mesmo emissora local. A juiz diz que o senhor Dijkhoff, esse papi está aqui na rádio, é no 24 do mesmo programa que ele faz a acusação. Está aqui o texto de juiz. Riba ordem de juez, segundo seu veredicto de dia 21 de outubro de 2025, a mim, Francis Edgar Dijkhoff, está declarado o seguinte. Entre outro, riba dia 24 e 28 de agosto de 2025 e dia 1 de setembro de 2025, me acusa o ministro Otmar Oudibera de um programa de rádio aqui, que ele laga mata Carlos Cano na Venezuela e que ele contratar um sicário para matar o locutor Puncho Castro. E com esse sicário aqui, lota o senhor Ospina Span. Me avisa que me tem prueba de saque. Também me expressa que me tem prueba que o ministro Otmar Oudibera está envolvido em traficação de droga e que ele está usando droga. Para meio de comunicado obrigatório aqui, me está declarando que não tem nenhuma prueba que o ministro Otmar Oudibera está envolvido em morte de Puncho Castro, nem de assunto de Carlos Cano. Tampouco me não tem nenhuma prueba o ministro Otmar Oudibera está envolvido em narcotráfico e está usando droga. Pensei, para meio de comunicado aqui, me está rectificar e revocar e acusação infundada aqui, como a raça em direção do ministro Otmar Oudibera. Pensei, está a rectificação que o juiz a dar uma ordem ao senhor Francis Dijkhoff para ir para o juiz na rádio. O caso aqui está um exemplo para tur esnan que está chamando na rádio e acusar uma pessoa diretamente sem prueba. Vou ter mais de expressar a opinião na rádio, na televisão, publicamente. Mas agora vou ter papia hechos, que agora vou ter visto exacto, está hecho, exacto, está minha opinião, para duas diferentes coisas. E vou ter visto, por exemplo, a minha raia com a maneira que está mais, sei tem mais. Pero si vos te avisa, mi tajaya que emaner ella a mata otro gente, vos me se vinque prueba. Si vos te avisa, mi tajaya o mi te di opinión, mi te quiere tal cosa sucede, o mi tajaya cosa, no tan nice, no tan bon, o tan majos, o lo que sea, vos te más ni tin opinión. Pero ahora vos opinión está basada en hechos, y hechos están en mi siete cuadras con verdad. Y vos tengo prueba que está sin un challenge, ¿no? Y eso es lo que pasa, que en manera aquí, bien, visa cosas, cuesta. Esta raia, a base de seu pensamento, não, ou sua conclusão não, e sua especulação, não, assim é coisa vai. Mas se você avisa uma coisa assim, sério de uma pessoa, anda com uma prova. E com esta raia, que tem caso aqui, mas não tem prova. Para a TV Canal G5, Amita Farabucout.
Se uma pessoa tem seu próprio pensamento, não tem problema. Mas no momento que você acusa uma pessoa de um sucedido, isso aqui vira um perigo para você mesmo, se você vociferar isso aqui com outra gente ou publicamente. Expressar e acusar está duas situações completamente separadas de outra. Por isso, uma pessoa está delante de mesa verde.